J'espère que todo mundo va bien. Aqui tá tudo bem. Pronto, hoje eu tô aqui para continuar aquela minha aventura de trabalho na França. Meus primeiros passos para conseguir um trabalho aqui na França. Pronto, vocês se lembram, eu tava naquela história de imersão profissional. Fiz um estágio para aprender a língua francesa e nesse estágio eu tinha que fazer uma imersão profissional no centro, no estabelecimento. E eu procurava em que setor eu queria fazer minha imersão. Então pronto, fui, se lembra que eu fui para esse centro onde acolhi pessoas gravemente deficientes, deficiente intelectual, motor. Aqui a gente chama MAS, M-A-S, Maison d'accueil especialisée. Pronto, a vocação dessas Maison d'accueil especialisée é de acolher crianças, não, adultos excepcionais graves. Pronto, eu fui fazer meu estágio, se lembra? Fiz meu estágio de um mês. Terminando o estágio, eu gostei tanto de ver como as pessoas trabalhavam, a dedicação das minhas colegas, que eu pedi para fazer do voluntariado, né? Fiz meu voluntariado, comecei uma vez ou duas vezes por semana, eu ia fazer gratuitamente, ajudar minhas colegas, fazer animação com essas pessoas. E finalmente o sindicato, paft! Resolveu meu problema rapidinho, dizendo que eu estava tomando o lugar do pessoal e pronto, eu não tinha mais que continuar esse voluntariado, né? Nesse estatuto de voluntariado. Pronto, aí como eu queria fazer minha formação, eu queria fazer a mesma coisa que minhas colegas, né? Pronto, aí passei o concurso, lembra da história, para aqueles que não viram, pode ir ver o minha vídeo. Pronto, passei um concurso com sucesso e agora a dificuldade, porque esse concurso era um concurso para fazer a formação da AMP, AMP, Aide Médico Psychologique. Pronto, que são as pessoas que se ocupam desses adultos excepcionais, ou crianças excepcionais, ou crianças com dificuldades sociais, né? Pronto, é a função do AMP, AMP, é de médico psicológico. Pronto, aí eu passei minha formação, passei meu concurso para entrar à escola. A escola era de 2 anos, se lembra, eu disse para vocês, 2 anos de curso para poder exercer, ter o diploma e poder exercer. Então pronto, a dificuldade, minha dificuldade era saber quem ia pagar, porque eu não tinha nada, não tinha condições de jeito nenhum, o transporte e o estabelecimento onde eu tinha que trabalhar para poder fazer essa formação em alternância, né? Um momento no curso, um momento no centro trabalhando. Pronto, aí eu andei por todo canto, lá meu diretor se lembra que ele não quis pagar minha formação, dizendo que tinha muita gente que estava esperando passar o concurso para fazer essa formação também, que não era eu que tinha acabado de chegar, que ia passar na frente de todo mundo, né? Pronto, aí ele me deu um não categórico e eu sabia já que ele não ia pagar minha formação. Pronto, aí andei para um lado, andei para o outro, bati perna, mundos e pernas, né? Não sei nem como é que diz. Pronto, mas eu sei que eu andei que só para poder conseguir. Aí um dia eu fui à La Mairie da cidade. E no serviço social de La Mairie, que é a prefeitura, o que é equivalente à prefeitura da cidade, o serviço social me aconselhou de fazer o tal do COS, Contrato Emprego Solidariedade. Pronto, é somente para que as pessoas
entrasse no mundo do trabalho e não ficasse desempregada. Aí tinha esse sistema, esse dispositivo. Aí eu disse, ah, então me interessa. Agora, aí a assistente social me disse, não, mas você, sua formação, madame, a sua formação é de 2 anos. O budget, o dinheiro que a gente tem para esse tipo de trabalho, só vai pagar 1 ano da formação da senhora. Eu disse, pronto, eu fiquei pensando, eu digo, mas rapaz, 2 anos, vou fazer 1 ano de formação, vou ser obrigado de parar no meio da minha formação. Aí eu digo, mas não tem jeito, então pronto, eu aceito que o dispositivo me pega 1 ano de formação. Pronto, já tinha com que pagar 1 ano para a minha formação. Aí digo, pronto, agora falta o centro, porque como é em alternância, é obrigatório. Quando é obrigatório, é obrigatório. Aqui na França, pronto, aí eu tinha que estar trabalhando ao mesmo tempo, tinha que fazer 20 horas. A condição sine qua non era de fazer 20 horas trabalhando em um estabelecimento. Não importa que estabelecimento, mas eu tinha que trabalhar. Aí pronto, como eu já tinha ido para esse centro, aí eu ainda insistindo, minha gente, ainda insistindo. Aí um dia eu digo, eu não tenho, como eu já tinha trabalhado lá nesse centro para pessoas deficientes, adultos deficientes, eu digo, eu vou voltar lá, porque eu não conheço outro sistema, não conheço outro estabelecimento, e como eu já provei minhas competências lá, eu não é nem competência, porque eu não tenho competência, não. A formação era justamente no intuito de adquirir competências para poder exercer, né? Mas eu tive aquela experiênciazinha de 1 mês, ajudando minhas colegas, olhando, sabe? Cubando como era que ela fazia. Aí pronto, aí eu digo, como eu já tenho minhas competências nesse estabelecimento, ele me conhece, então pronto, eu vou voltar lá de novo. Mesmo se ele me disse um não categórico, que ele não ia fazer pagar minha formação, mas como eu já tinha como pagar a formação, eu disse, pronto, eu vou voltar lá. Aí pronto, cheguei, né, as colegas já meio desconfiadas, que ela fazia tanto ali, porque ela insiste tanto. Aí me diziam bonjour, bem aguada, aquele bonjour, sabe? Bonjour! Pronto. Aí eu ficava triste, eu fiquei triste porque eu digo, meu Deus, pessoal, a gente sai 1 mês, 2 meses, o pessoal já esqueceu da gente, né? Aí o ego toma um cu, como é que diz aqui? Não, não é um cu de cu, não. Aí toma aquela martelada na cabeça, né? O ego. Aí pronto, fiquei meio desconfiada com o acolho das minhas colegas, um pouco hesitante, mas como eu já tinha o rendezvous com o diretor, eu digo, vai em frente, Magnólia, quem não tenta não consegue nada, né? Pronto, aí pronto, fui chamada, acolhida no bureau do diretor, que me acolheu com um cachimbo na boca, os pés em cima do bureau, assim, bem, sabe? Eu achei um pouco estranho, humilhante de me receber assim, né? Eu era alguém, uma pessoa que não tinha significância para ele, porque ele todo posudo, estirado assim, quase deitado na cadeira dele, com um cachimbo bem cheiroso, né? Porque nessa época eles tinham direito, já faz mais de 20 anos, podia fumar dentro dos estabelecimentos. Pronto, ele me acolheu, eu chocada com essa posição, mas fui na frente. Eu digo, olha, eu já consegui pagar minha formação, mas não dei detalhe, não. Eu disse que era pagar minha formação, né? Sabendo que era só 1 ano. Aí ele perguntou, mas por que você está insistindo tanto? Por que você quer vir para aqui sabendo que o trabalho é muito duro? O que é que leva você? Aí eu expliquei, né? Não, que eu queria fazer essa formação, que eu achava bonito. Expliquei com o meu pude na época, com os meus argumentos, né? Porque aqui tem argumentos, tem que argumentar para poder conseguir alguma coisa, ainda mais da frente de um diretor. Pronto, aí eu
Argumentei o meu argumento da época, sem experiência, sem nada, sempre aquela luz me iluminando para que as palavras saiam e tudo, tudo me orientando. Pronto, argumentei, aí ele me disse, depois de ter tragado várias vezes, aí me olhou e disse: eu acho o limite, eu vou falar em francês, je trouve que c'est le limite de l'esclavage. É o limite da escravidão, né? De fazer esse tipo de trabalho sem ser paga, sem ser paga, e também vim somente 20 horas por semana. Aí eu disse: não tem problema, eu me engajo, eu assumo e me dê esse contrato para fazer as 20 horas por semana. Pronto, aí ele, mesmo arrogante como ele me recebeu, ele aceitou. Sempre dizendo que era o limite da escravidão, né? Pronto. Aí eu, contentíssima, vou sair dali, né? Eu acho que eu não fui nem olhar mais a cara das colegas, porque todo mundo desconfiado. Várias pessoas estavam na lista já. E a condição para eles é que eles tinham 2 anos para passar esse mesmo concurso, né, que eu tinha passado, e entrar na escola. Só que parece que tinha três delas que não tinha conseguido ainda passar esse famoso concurso. Aí, por isso que todo mundo se regrupava contra Magnólia, ficava aqueles clãzinhos, quando eu chegava, todo mundo super frio, sabe? Pronto. E mais ironia da sorte, o sindicato, a pessoa que fez tudo no sindicato, que essa pessoa era representante sindical na época. Essa pessoa, isso aconteceu mais ou menos em 94, né? Essa pessoa, em junho de 94, porque eu tinha que entrar em formação em setembro de 94. E essa pessoa, em 96, partiu para o Brasil comigo. Ficou super amiga, até hoje a gente é amiga. Mas ela pediu perdão, né, de ter se comportado desse jeito. Fez tudo para que eu deixasse fazer o voluntariado, mas isso finalmente me ajudou. Eu não fiquei, não tive nenhuma raiva dela, né, porque finalmente me ajudou, me empurrou aí procurar outras coisas. Porque se eu tivesse ficado no voluntariado, eu nem ia atrás de trabalho. Pronto, o voluntariado ia me satisfazer, porque eu tinha meu grupo de social. Tinha um pseudo trabalho, um falso trabalho para dizer às pessoas que eu trabalhava. E pronto, e finalmente ela fez tudo para que eu não fizesse isso mais, por detrás do sindicato. E graças a Deus, pronto, ela me empurrou aí mais para frente. Outra coisa em relação ao sindicato foi que alguns anos depois eu me tornei representante sindical de um sindicato aqui bem famoso francês. Pronto. Eu vou contar, vou vir depois contar para vocês. Pronto, porque aí já vocês já estão sabendo, né? Passei o concurso, consegui um emprego para fazer meu curso em alternância e consegui o financiamento. Aí vocês já estão sabendo mais ou menos uma grande parte de como eu comecei minha vida profissional aqui na França. As dificuldades, que tudo é muito dificuldade. Você bate nas portas, se não bater na porta correta, lascou-se. Não, não consegue fazer nada, porque o povo vai enviando você para aqui, para acolá, para aqui, para acolá. Olha, tem que ter muita coragem, batalhar para poder se acordar no outro dia decepcionada. Que você diz: meu Deus, como é que eu vou fazer? Quais são as perspectivas nesse país aqui, que eu não conheço nada? Onde é que eu vou bater? Eu ficava assistindo a televisão, ligava a televisão para saber se tinha uma dica, um negócio. Ficava lendo as propagandas, os jornais, que tem uns jornais de propaganda que chega, que distribui na casa das pessoas. Eu lia jornal para tentar conseguir, porque eu não sabia onde ir para conseguir o que eu estava querendo fazer. Pronto. Aí depois eu vou continuar, porque aí a dificuldade depois era
pagar o segundo ano, mas isso eu não tinha dito nada para ninguém, eu fiquei guardando isso na minha cabeça, que a partir do primeiro ano, no final do primeiro ano, ia tudo acabar, mas eu guardei isso comigo e também o segundo problema era como eu ia chegar nessa escola, porque os trens, as horas não coincidiam, né, com o começo da minha formação, com as horas da minha formação. Pronto. Não tinha trem, ônibus não existia nessa época, e agora eu tenho que resolver o problema de como ir fazer e como eu ia pagar esse segundo ano, que eu esqueci. Durante um ano eu esqueci mais ou menos que eu tinha que parar minha formação. Pronto, mas isso aí eu vou contar depois para vocês, porque senão eu fico eternamente contando minhas histórias, fica grande, fica abusado para quem está assistindo. Vou ficando por aqui, depois eu continuo. Eu vou filmar na semana que vem, viu? O restinho dessa história, porque o que eu faço hoje, que olha, eu fiz tanta coisa, eu tenho um percurso profissional danado, viu? Aí hoje eu faço alguma coisa que parece com o que eu fiz no começo, mas diferente, de uma maneira diferente. E eu me engajei com o sistema, com o serviço que eu trabalho, de filmar, fazer uma filmagem do meu dia a dia com o que eu faço hoje. Aí eu tenho que filmar isso e falar, fazer as duas versões, francês, para poder. Que esse filme participa um sistema de comunicação aqui na França e também em português para vocês. Por isso que eu vou me apressar, vou fazer bem rapidinho depois. Pronto, eu vou terminar com dois provérbios. A força de persévérer e de courage, la petite fourmi finit par arriver au sommet de la montagne. À force de persévérance et de courage, a formiguinha chega no pico da montanha. Eu tô com a história de montanha, minha montanha das minhas férias ainda tá aqui. Pronto. Outro que justifica também. Il plus facile de renoncer que de persévérer. É muito mais fácil de renunciar do que de continuar. Perseverança. Vou ficando por aqui. Que meus exemplos sirvam ao menos para alguma coisa, né? Porque depois eu vou contar uma história para vocês que eu recebi umas amigas aqui e que eu mostrei o que eu tava fazendo. Amigas francesas, todas francesas. E eu mostrei o que era que eu tava fazendo. Aí você mas tá ficando doida, é? Botar, expor tua vida assim. Não. E além do mais, tu não tem muitos inscritos. Aí eu disse, não, mas eu comecei a dar isso. Desculpa, eu vou contar para vocês agora. Eu comecei a dar desculpa, assim, meio amarela, dizendo, não, mas no YouTube não é o tanto de inscrição, ou que tá, você tá vendo aqui, parece que tinha 35 views. Aí eu disse, não é não, o YouTube pega a totalidade das vistas. Aí eu fiquei depois, fiquei pensando nessa história, sabe? Fiquei um pouco desconcertada, humilhada. Aí eu disse, mas é verdade, elas têm razão. Isso depois, né? Eu disse, elas têm razão. Mas aí eu tava vendo um cara que fala muito de como fazer as contas no YouTube. Ele dá. Esse é um YouTuber. Aí ele fala muito de como contabilizar. E finalmente eu agradeço a todo mundo que está olhando minhas vídeos. Porque finalmente, se eu não tenho muito inscrito, que eu não tenho muitas vistas. E além do mais, eu passo mais ou menos 2 horas com vocês por semana. Nos cálculos que ele ensina a gente a fazer. Porque o YouTube dá toda os analytics do nosso canal. Então, pronto, eu agradeço a todo mundo que está olhando.
escutando minhas histórias. E se isso serve de exemplos, pelo menos a uma só pessoa das minhas 40 que me vê, tá entendendo? Se serve de exemplo, porque vocês estão no país de vocês, com a família de vocês, no ciclo de amizade de vocês, no meio social de vocês, tudo é muito mais fácil. Então, botem isso na cabeça. Que mudar de país, ir para outro país, tudo não é maravilhoso assim. Pronto. Que as coisas são difíceis, mas depois, se você tiver perseverar e tiver coragem, você termina conseguindo. Porque depois de todo esse trabalho que a gente tem para se entregar, integrar, para conseguir um emprego e a batalha que a gente tem, às vezes passando fome, mas pronto. Depois eu conto tudo isso pra você. Depois de tudo isso, vem os sonhos. Você começa a sonhar. Porque o começo é só perspectiva e escuridão. Porque você não sabe onde vai, né? Sozinha nesse mundo, sozinha, porque ninguém ajuda, não, viu? É complicado. Depois que você começa a ver a luzinha no final do túnel, aí você começa a sonhar. A sonhar para conseguir isso, sonhar, porque o problema material é importante. É com o material que a gente justifica, se conforta, não justifica, não, se conforta com o sofrimento, com a batalha que a gente andou, o caminho percorrido, espinhoso que a gente andou. E infelizmente, para as pessoas que são muito crentes, que se confortam com a fé. Mas quando a gente não. A fé não foi suficiente para conseguir. Porque se a gente não anda, se a gente não se movimenta, não tem nada que consiga, viu? A gente não consegue nada, não. Então, pronto. Eita, eu ultrapassei completamente minha história de hoje. Mas somente porque eu fico pensando, né? Quando eu começo a falar de tudo que eu. Pronto. Coragem, coragem, coragem a todo mundo, porque vocês estão no maior conforto do mundo. Conforto é isso, é a segurança de estar com as famílias, de estar com. Ter tudo que vocês têm. Muita gente está querendo vir para a França, está querendo vir para Portugal, para a Europa. Todo mundo comentando de vir, mas atenção, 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 a vida é complicada, muito choro, muitas pedras no caminho e pronto. Coragem, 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 perseverança, porque senão a gente não consegue nada. Um cheiro em todo mundo, bisu, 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 e a semana que vem eu tô voltando, tá certo? Já falei demais, minha gente. Oxi! Tchau, bisous e merci, merci, merci. Obrigada, obrigada. Tchau.